Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas dos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Olha este estádio, é impressionante. Um dos mais bonitos que eu já vi. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Mauro, quem é que vai chamar a responsabilidade nesse jogo? Atleta completo, jogador completo, bate direita, bate de esquerda, bate falta, bate pênalti, cabeceia, joga demais. Ele, a fera, Cristiano Ronaldo. Ele é escolha natural, né? Talento é o que não falta para esse rapaz. Correia. Estamos chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a gol. Parabéns aos envolvidos. Opa! Que presente pro adversário! E agora, grande chance para ele. Ronaldo. Chegou na marcação e recuperou a bola. Ronaldo. Ronaldo arriscou, olha a chance. Defesa fantástica. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Olha o perigo. É aquele chute que mais serve para testar e para aquecer o goleiro do que para qualquer outra coisa. Não tem um chute com muito perigo, não. André Almeida. Faltam 15 minutos para o intervalo. Ronaldo. Carevo. Mandou lá para o ataque. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Parejo. A batida! Que defesa! Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Bateu pro gol! E fez outra defesa. Está bem o goleiro. Um bombardeio para cima do goleiro. Ele fez mais uma grande defesa. Abriu pela esquerda. Bela dividida. Se saiu bem na disputa. O juiz aponta o centro. Acabou o primeiro tempo. Méritos da defesa que não tomou gol, deméritos do time que acabou não fazendo esse gol, mas jogaram bem. Tem todo um segundo tempo pela frente e às vezes tem isso, um 0-0 que merecia muito mais, merecia gols. 0-0. Bola em jogo para o segundo tempo. O Santos jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso para o time. Esse pequeno detalhe. Acabou jogando direitinho. Koulibaly. Correia. Koulibaly.
A bola é para ele. Manas. Chegou pesado e fez falta. Deu o bico nela, o goleiro. A metida de bola pela direita. No começo, parecia uma boa jogada, mas acabou não acontecendo. Correia. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Fez o lançamento para frente. Valverde tá brigando para se impor por ali. Ele é muito persistente. Aí não tem dúvida. É o melhor jogador da equipe. Só apertar um pouco, duplicar, triplicar. Sei lá quantas vezes você aumentar a marcação em cima dele. Agora é com o Ronaldo. Correia. E eles ligaram o contra-ataque. Ronaldo. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando pra frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, Milton? Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Como perde chance esse time, Milton? Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. A metida de bola pra frente. Ronaldo. Opa, foi uma falta claríssima. Correia. E ele perdeu o domínio da bola. Fim do jogo. Só o goleiro e os zagueiros estão felizes com o 0-0 que acompanhamos aqui hoje. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, irmão? Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória, mas no final das contas, um empate, um pontinho assim, não é. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betti e aos telespectadores que nos assistiram aí em casa. Até a próxima. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal.